Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Comecei mais um vídeo aqui para o canal. Hoje eu já fiz bastante coisa em casa, mostrei um pouquinho para vocês, já lavei roupa, aproveitei que tá bem calor esses dias, mas vai vir uma frente fria, então já lavei bastante roupa. Limpei algumas coisinhas aqui em casa que tava precisando. Agora eu vou tomar um banho e vou fazer meu tempero caseiro, vou ajeitar a nossa janta e eu vou compartilhar tudo com vocês. Gente, agora eu vou fazer meu tempero caseiro. Eu sempre faço essa quantidade, dá mais ou menos para um mês. Eu coloco num pote de vidro também com tampa e armazeno na geladeira e vou usando. A metade eu já deixo para uso e a outra metade eu congelo. Então dá 15 dias cada parte. Eu tô usando aqui quatro cabeças de alho, quatro cebolas pequenas. Aí eu coloco sal para conservar o tempero. E aí na comida, quando eu vou fazer a comida, eu não coloco muito sal. Eu experimento primeiro e aí eu só acerto, porque o meu tempero já vem sal. Às vezes eu faço esse tempero com pimentinha de cheiro, com pimentão, com cebola e salsa, mas na maioria das vezes eu faço assim mesmo, com alho e cebola. E aí eu utilizo o óleo. Eu vou colocar mais ou menos essa quantidade, mas também é de olho. Vou batendo no liquidificador e se eu ver que vai precisar de mais, eu vou acrescentando. Dei uma cortada na cebola para não forçar tanto o liquidificador. Já coloquei o óleo. Agora eu vou acrescentar um tigre de alho. Olha, e acrescentei essa quantidade de sal. Agora eu vou bater no liquidificador. Então, gente, rendeu essa quantidade, ó. Esse potinho eu vou colocar na geladeira e vou usando por agora. E esse eu vou congelar. Dura mais ou menos um mês e uma semana. E aí facilita bastante, né? A gente perde uns minutinhos agora fazendo, mas facilita bastante no dia a dia. Gente, vou fazer uma maionese aqui para o nosso almoço de amanhã. Aí eu já cozinhei os legumes. Aí eu descasquei e cortei grosseiramente, ó. Assim cozinha bem mais rápido. Depois que pega a pressão, eu deixo só uns 5 minutinhos, já tá cozido. Aí agora eu só vou picar pequenininho. Gente, já piquei a cenoura e a batata, piquei em pedacinhos. Foi bem rapidinho, porque como já cozinhei em pedaços pequenos, foi bem rapidinho. A maionese eu tô fazendo pro almoço de amanhã, mas eu gosto de fazer já antes, porque amanhã a gente pode dormir até um pouco mais tarde, não tem preocupação. E também já fica geladinha, né? Pra jantar, eu fiz um estrogonofezinho aqui pra gente. E agora, ó, eu vou desligar o fogo. E vou colocar o creme de leite. Gente, eu coloco dois cremes de leite. Gosto de estrogonofe com bastante molho. Eu não como estrogonofe com feijão, só como com arroz. Então eu taco molho. É bem louco, mas eu gosto assim. Vocês são do time que come com feijão ou sem feijão? Me conta aí nos comentários. Eu sou sem feijão. Não acho que combina muito bem, não. E eu não gosto também, outra curiosidade, não gosto de estrogonofe com cogumelos. Eu gosto do frango, aí eu tempero bem, coloco bastante ketchup, mostarda, frango bem temperadinho. E também não gosto de batata palha. Eu particularmente odeio batata palha, acho muito oleosa. Até aquelas batatinhas de saquinho, uma chips, assim, eu não como. Acho muito oleoso, não sei, não desce, sabe?
Então, estrogonofe para mim é assim, bem simples, mas tem que ter bastante molho. Então é isso, já fiz um arrozinho. Assim o fogão, ó, ficou o vidro bem limpinho. Eu não limpei essas tremps e nem essa parte aqui, porque não vai adiantar. Amanhã eu vou fazer um almoço e aí vai sujar tudo de novo. Tá bem suja, porque eu fui cozinhar feijão e aí coloquei muita água, derramou água da panela, enfim. Então eu preferi esperar, amanhã eu cozinho, faço tudo certinho e aí já limpo de uma vez e fica limpinho pro restante da semana. Eu gosto muito do fogão de tampo de vidro. Acho bem fácil de limpar. Só essa parte que é mais difícil, que é mais chatinha, mas dá pra limpar tranquilamente. Então é isso, fiz bastante coisa hoje. Eu tô morta. Agora a gente vai jantar, assistir alguma coisa. E amanhã eu filmo mais o meu dia pra vocês. Amanhã eu vou fazer um almoço mais caprichadinho. E aí eu mostro pra vocês. Eu vou levar esse frango agora no forno pra assar. Coloquei cebola por cima. É coxa sobre coxa. Eu temperei ela com páprica, alho, azeite, sal. E aí eu vou levar pro forno agora. Vai ficar mais ou menos umas 2 horas. Tô fazendo uma farofinha de alho aqui. Eu coloquei manteiga, uma colher de sopa de alho. Vou dar uma refogadinha aqui. Um pouquinho de colorau a gosto, pra farofa não ficar mais coloradinha, né? Não ficar aquela farofa branca. E agora eu vou acrescentar a farinha. Eu tô usando farinha de mandioca fina mesmo. Eu gosto de fazer com a grossa, mas é a que eu tenho aqui hoje. Aí eu vou colocando aos pouquinhos, misturando. Eu gosto de fazer bastante. Essa farofa, se você colocar num pote fechado, ela dura até uma semana na geladeira. Eu já faço quantidade grande assim e a gente vai consumindo na semana. Pronto, essa quantidade que eu vou colocar. Agora é só dar uma mexida, fogo baixo. E muito cuidado para não queimar a farofa. Ela queima num minuto, gente. Tem que tomar muito cuidado. Pronto, ó, já vou desligar. É um minutinho mesmo. Vou continuar mexendo, porque a panela ainda tá quente, né? Aí ela fica assim, bem amarelinha, bem soltinha. Farofa pronta, já desliguei o fogo. O feijão, ó, eu descongelei, ele já tá temperado. Só coloquei, acertei o sal. Ele tá aqui terminando de descongelar. O frango tá no forno, já tem mais ou menos 1 hora e meia. Ele tá começando a dourar.
A maionese tá aqui geladinha. Eu coloquei mais uma embalagenzinha de maionese. Eu uso aqueles de sachê. Então, eu coloquei mais uma. E o arroz, meu esposo fez pra mim. Ó, gente, então nosso almocinho ficou pronto. A nossa farofinha de alho. A coxa sobrecoxa assada. Feijãozinho fresquinho. O arroz na panela elétrica. E a nossa maionese. Foi simples, mas tá uma delícia. Então agora a gente vai almoçar. Tem aqui um refrigerante geladinho também. Tá bem calor hoje. Já lavei aqui a loucinha do almoço. Quando eu vou cozinhando, eu já vou lavando a louça. E aí depois que eu almoço, eu já pego o embalo e já lavo também. Porque senão depois, né, dá aquela preguicinha. Aqui a forma do frango, eu coloquei detergente, água, vinagre e vou jogar um pouquinho de bicarbonato de sódio. Aí vou deixar de molho aqui para depois eu conseguir lavar. Vou jogar essa água fora, né? Depois que eu for lavar, coloco uma nova água e vou colocar no fogo para derreter a gordura. É assim que eu faço. Olha, gente, aqui que eu coloquei a farofa, deu essa quantidade e aí eu deixo na geladeira, um potinho tampado, né? E dura bastante tempo, dura até uma semana se deixar na geladeira certinho. Ó, gente, pro café da tarde, meu esposo fez esse bolo aqui, ó, da Choco Mousse. Maravilhoso esse bolinho. Então a gente vai tomar um café da tarde agora e aproveitar o restinho de domingo. Então, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o seu like, que isso ajuda muito o canal. Se você não for inscrito, se inscreva, tá bom? Fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!